O princípio de incêndio aconteceu no quinto andar deste prédio comercial, localizado no centro da cidade de Itabuna. De acordo com os vizinhos, o incêndio começou por volta das 4h30 da tarde. Ao perceber a fumaça saindo da janela da sala, os moradores acionaram o corpo de bombeiros. Uma equipe esteve no local e controlou o fogo utilizando extintores. O superaquecimento de um aparelho de raio-x pode ter sido a causa do incêndio. Tinha muita fumaça e só adentramos com o equipamento nosso de respiração e verificamos que o fogo ficou focado só na máquina mesmo. Não teve outro para onde ser extinguido o fogo. Mas já fizemos toda a varredura e só foi nesse local. Não, você não chegou a atingir outra sala, ficou uma coisa bem realmente reservada a essa sala mesmo. Ok, ficou realmente só no local mesmo da onde estava a máquina, foi na sala de aula. Por se tratar de domingo, apenas o porteiro trabalhava no prédio. As outras salas estavam vazias. Muitos curiosos acompanharam do lado de fora o trabalho realizado pelo Corpo de Bombeiros, que foi concluído no início da noite. A Polícia Militar também esteve no local.